o Colégio Metodista Bennett convidou pais, responsáveis e familiares para uma manhã especial na instituição. Com o tema John Wesley, a vida do homem do coração aquecido, alunos da educação infantil ao ensino médio encenaram uma peça teatral no Auditório Tucker. A apresentação fez parte do calendário da Semana Wesleyana, comemorada todos os anos em lembrança ao Dia do Coração Aquecido, uma experiência vivida pelo fundador do metodismo, John Wesley. A pastoral do Colégio Metodista Bennett realizou esse evento, realiza todos os anos algum evento sobre o Dia do Coração Aquecido, para que a nossa comunidade conheça um pouco mais sobre quem foi John Wesley, quem foi o povo metodista. E nesse ano nós resolvemos fazer um teatro com os nossos alunos. Eu contracenei com eles, mas a gente contou vários episódios da vida de John Wesley para que o público, de um modo geral, tivesse essa visão panorâmica de quem foi John Wesley e qual a importância dele e dos metodistas. Inspirada nos valores metodistas e cristãos, a pastoral do Bennett busca apresentar aos alunos atividades que somam a boa educação ao cristianismo. A pastoral Bennett, então, está empenhada numa educação como um ato de amor que tem como princípio a ética cristã. E o metodismo é um viés essencial para falar do amor de Deus através da educação. O Colégio Metodista Bennett parabeniza e enfatiza a Semana Wesleyana como um ato de amor através de Jesus Cristo, nosso Senhor e nosso Salvador.